Comoção no sepultamento da educadora Daniele Silveira de Almeida Rabelo, de 23 anos, atingida por uma bala perdida durante um tiroteio entre um policial penal e outros dois indivíduos no bairro Veneza 2, em Patinga. A vítima não tinha nada a ver com a confusão. Amigos e parentes pedem justiça. Um dia de luto para a família de Daniele de Almeida Rabelo, de 23 anos, morta durante uma troca de tiros em Ipatinga. A jovem foi sepultada na manhã desta sexta em Coronel Fabriciano. Comovidos, amigos e parentes lamentaram a morte de Daniele. Era uma menina muito querida, menina meiga, boa. Assim, a gente acompanhou essa menina, né? O crescimento dela. Então, uma menina exemplar. E ela estava na melhor fase dela, da vida, estava feliz, sabe? Nossa, só tenho a falar bem dessa menina. A gente quer o quê? Justiça. A gente quer uma. Ela não tinha nada a ver com a situação. Então a gente quer esclarecimento. Por que, que aconteceu isso? É. A gente procura, sabe? A gente procura achar razões para isso tudo que aconteceu, mas a gente não chega. Então, a gente quer que seja esclarecido é, os fatos e a gente espera justiça mesmo. Daniele era assistente de educação básica de uma escola municipal em Ipatinga. A diretora da escola contou que Daniele trabalhava há cinco anos na instituição de ensino. Era muito querida por todos e havia se formado recentemente em psicologia, mas o sonho de seguir a carreira na profissão foi interrompido. A Dani estava numa fase muito feliz da vida dela. Nós brincamos com ela anteontem e falamos, Dani, nós queremos você nesse astral. Sempre, sempre, sempre. Ela acabou de concluir psicologia. Né? Estava buscando uma posse, o sonho dela era ser psicóloga ter a salinha dela. Outro sonho de Daniele foi interrompido pela tragédia. Neste sábado, ela se mudaria com o namorado para um apartamento que os dois tinham alugado. Tudo estava planejado até que uma bala atingiu fatalmente a mulher. Já estava com o apartamento alugado, o sofá, os móveis. E aí, por tragédia do destino, tudo foi dizimado, né? E agora, em vez de a gente tá... Juntando nossas coisas para mudar, a gente está levando ela para o último adeus. E é isso. Espero que o mínimo, nada vai trazê-la de volta, mas que justiça seja feita de alguma forma, porque não pode ficar por isso. O sonho de vocês dois interrompido por essa tragédia. Exatamente. Daniele foi morta durante uma troca de tiros. Ela estava sentada em um bar quando foi atingida. O tiroteio foi entre dois homens que se aproximaram de uma casa e efetuaram vários disparos. De acordo com a Polícia Civil, o policial penal, armado com uma pistola 9mm, revidou e efetuou três disparos contra a dupla. Para a polícia, não houve legítima defesa. A perícia constatou que o policial penal efetuou os tiros quando a dupla já estava em fuga. E foi neste momento que uma das balas atingiu Daniele, que estava a cerca de 50 metros do local. E ele começa o revide aos disparos dos dois que estavam na motocicleta. E aí ele sai da casa e vai para o meio da rua, já com a motocicleta tentando cruzar. A Avenida Livramento virar na Avenida Livramento no final da rua e ele continua atirando mesmo tendo um bar com pessoas do outro lado da Avenida Livramento ele continuou é, atirando nesses dois que estavam na motocicleta e aí essa moça né, tem a gravação lamentavelmente das câmeras de segurança ela ela se, assustada ela se levanta da mesa e quando ela começa a se levantar ela já toma um tiro no olho direito e cai sem chance de sobrevivência, né? com uma grande hemorragia. O delegado que está à frente das investigações explicou que a motivação do crime está ligada a uma discussão entre os sobrinhos do policial penal e os suspeitos que ainda não foram presos. O inquérito deverá ser concluído em até 30 dias com o indiciamento do policial penal pelo crime de homicídio. A Polícia Civil informou que não irá pedir a prisão preventiva do policial penal porque ele está colaborando com as investigações. Já realizamos os exames periciais que se faziam necessários. A maioria deles já estão prontos em dois dias apenas. Já elucidamos a autoria do que aconteceu né, perfeitamente, de quem fez o quê e por qual motivo fez, e as circunstâncias do fato. Hoje eu estive lá no local do crime com a perícia, retornei lá para fazer uma reprodução simulada dos fatos com a colaboração do policial penal, que foi envolvido nessa história. Ele colaborou, deu a versão dele, isso foi registrado e foi confrontado com o que havia de vestígios naquele local de crime. A polícia ainda faz rastreamento para prender quem começou o confronto. No inquérito que será enviado à justiça, a polícia vai pedir a prisão preventiva dos outros dois envolvidos. A Polícia Civil já apurou a autoria, então nós sabemos quem são esses indivíduos, já temos a qualificação completa, todos os dados dele foram procurados exaustivamente pela equipe desde a data do fato, perseguição contínua, estão foragidos, não foram localizados, e a Polícia Civil está hoje representando pela decretação da prisão preventiva dos dois, e a gente aguarda aí a decisão do poder judiciário.